Conta uma história boa de chulapa aí, você brilhou com chulapa aqui no São Paulo também. Chulapa? Quer dizer, chulapa tem chulapa 40 histórias, né, Chitão? Chulapa conta uma boa do chulapa aí pra gente. Chulapa tem história. Ah, o chulapa... Deixa eu ver uma de vestiário, boa de... ou de viagem, ou de título, ou de Tchugueri, que ele gosta bem. Não, Tchugueri, ele... Oh. Cara, eu lembro uma do chulapa no Japão. A gente tava no Japão já e tava passando um jogo do Mila. Aí todo mundo assistindo, aí ele meteu assim, pô, esse cartucho marca pra caramba. Aí os caras, quem? Aí ele falou, não conta pro Sousa não, porque todos os caras contavam pra mim, né? Cartucho. Não conta pro Sousa não, pelo amor de Deus. É o cartucho, pô. O cara falou, não, é o Gattuso, pô. Ele errava o cartucho todo mundo. Mas você que sacaneava ele direto. Sacaneava. O Chula é uma figura. É uma figura. Quando ele senta pro Danone, um dia, rapaz, sentou lá aí em Maceió. Lá até aí ela... Eu, Chulapa e Jorge Wagner. Sabe? Oh, disse que o Jorge bebe pra caramba também, velho. Meu irmão, acabou a cerveja do bar. É. Só soltei o que é isso, cara. Imagina. É. Imagina. E essa aí, conta essa aí. A pancada é grande. É. Não, eu só sei o seguinte, a gente foi tava na areia, numa parte da areia, assim, e aí só podia levar latinha. Não tinha garrafa, não podia estar perto da praia, do lado da praia. Tá. Eu sei que é o seguinte... Em volta de nós três, claro, tava um pouquinho menos, mas a galera deu uma exageradinha, mas em volta de nós três, meu, os caras fizeram uma sentiram uma lagoazinha, assim, só de latinha de cerveja, quando a gente vai ver no final. O negócio é que o Jorge Wagner também... Jorge Wagner bebe pra caramba, velho. Pô, eu digo que eu aprendi com ele. Se amarrou no corte, que eu sei, né? Então aproveita para seguir aqui o nosso Mundo GV Superbet, porque a gente está na corrida para chegar a 200 mil inscritos. Então compartilha com geral, conta para todo mundo, dá o like e segue a gente.